dedinho, né? Olha lá. Ah, mas eu mostrou o documento dele. Já tem nome pra ele? O pai ainda tá em dúvida ali, tá indeciso. Ainda não. Ele vai colocar o ali. Colocar ali já. Rodadinho. Perninho. De comprimento ele já tem uns 20 centímetros. Dedinho já. Quase meio quilo. Os pezinhos. Os dedinhos, né, da mão. Legal. Já tá sentindo ele mexer? Já tá bastante já. Fica a mãozinha na orelhinha, parece? É, tô com a mão na orelha. Sim. Essa daqui ficava assim. Cinco dedinhos. Coração. Coração tá forte. 140. Cordão umbilical.
Isso pra julho, né? É dia 10? É dia 10. Olha lá o coração. Olha o coração.